7 de abril. Ó homens, até quando tornareis a minha glória em vexame? Salmo 4, 2. Que honras o povo de Israel em cegueira tributou ao seu rei tão esperado? 1. Eles lhe ofereceram uma procissão de honra da qual tomaram parte oficiais romanos, sacerdotes judeus, homens e mulheres, enquanto ele mesmo carregava a sua cruz. Este é o triunfo que o mundo oferece àquele que veio para vencer os inimigos imediatos do homem. Gritos de menosprezo foram as únicas aclamações que ele recebeu, e escárnios agressivos foram os seus únicos louvores. 2. Eles o presentearam com o vinho de honra. Em vez de lhe darem o cálice de ouro do vinho generoso, lhe ofereceram o entorpecente gole mortal de um criminoso, mas ele o recusou porque preservaria ileso o paladar por meio do qual provaria a morte. Após o Senhor Jesus haver clamado, "Tenho sede", eles lhe deram vinagre misturado com fel em uma esponja que, fixada em um caniço de isopo, fizeram chegar-lhe à boca. Oh, que detestável hospitalidade manifestada para com o filho do rei! 3. Eles lhe deram uma guarda de honra que demonstrou sua estima por ele, lançando sorte sobre as suas vestes, das quais se havia apoderado como sua recompensa. Tais eram os guarda-costas do adorado do céu, um quarteto de jogadores brutais. 4. Um trono de honra foi encontrado para ele na cruz sangrenta. Na verdade, a cruz era a completa expressão dos sentimentos do mundo para com o Senhor Jesus. Eles pareciam dizer, "Filho de Deus, esta é a maneira segundo a qual o próprio Deus deveria ser tratado, se pudéssemos tocá-lo." 5. O título de honra era apenas nominal, Rei dos Judeus. No entanto, a nação judia em cegueira repudiou francamente aquele título e chamou o Senhor Jesus de Rei dos Ladrões, preferindo a Barrabás e colocando-o no lugar de maior vergonha entre dois ladrões. Deste modo, a glória do Senhor Jesus foi transformada em vergonha pelos filhos dos homens. Mas esta glória ainda alegrará os olhos dos santos e dos anjos para sempre. Este audiobook foi disponibilizado gratuitamente pelo Ministério Fiel. Faça parte da nossa comunidade. Acesse www.ministeriofiel.com.br.